Olá galerinha, esse aqui é o Runner e bem-vindos a mais um vídeo do Crafties Brasil. E hoje estou aqui continuando a série do mod Feed the Beast, que eu tinha parado de fazer vídeos por um tempinho, né? Porque eu fui viajar, como eu já disse, mas já estou de volta. Então hoje eu gostaria de aprimorar algumas coisinhas aqui na minha casa. Primeiro eu gostaria de achar diamantes, uma coisa que eu não consegui. Por isso eu talvez vá minerar no meio, mas enquanto eu não acho diamantes, ainda tem coisas para fazer. Por exemplo, começar a expandir a minha casa, que por enquanto é só esse quadrado aqui. Eu quero deixar bem separado, que aqui vai ser a sala das máquinas. Desse lado aqui vão ser as máquinas que usam a energia do Buildcraft com as engines. Desse lado vai ser as máquinas do Industrial Craft. E desse lado vão ser outras máquinas que usam outras formas de energia. E também vai ter uma porta aqui que vai ser para a sala de baús. Eu acho que esse aqui é bem no meio. Eu acho, né? Vamos ver. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. É isso aí. Então para lá vai ser a sala dos baús. Deixa eu só mudar essa tocha aqui, né? Que tá errada. Agora sim. Então, eu gostaria de começar com esse episódio já direto fazendo uma máquina que é uma máquina que vai ajudar a gente a multiplicar as nossas madeiras, a coletar mais madeira, que seria o sawmill. Que ela faz? Ela transforma um bloco de madeira não refinado, madeira que você pega das árvores, em 5 blocos de madeira refinada. Ou seja, é o mais eficiente. Então eu vou ter que pegar um pouco mais de madeira, né? Porque eu acho que não tem madeira nem pra fazer a máquina. Ó, um cérebro de zumbi. Isso vai ser útil quando a gente começar a mexer com o Thumbcraft. Vamos vir aqui e cortar essa árvore. Galerinha, como eu disse, eu comprei... Aliás, eu não sei se eu falei pra vocês, eu acho que não. Mas... Não, eu falei sim no episódio do... No primeiro episódio do Red Sonja Flor da Pele. Eu comprei um headset novo, né? Mas como o Red Sonja Flor da Pele só pega pelo Skype... Só pega o microfone pelo Skype, talvez seja um pouco diferente. Então eu gostaria que vocês falassem o que vocês acharam. Ficou melhor, a mesma coisa, piorou? Porque eu, na minha opinião, melhorou, né? Eu acho que melhorou bastante. Vamos ver do que vai precisar exatamente. Vai precisar de fazer outra dessas machine frames, essas redstone coil, essas redstone reception coil. Não vai precisar de tanta coisa assim, não. Vamos lá, então. Primeiro de tudo, vamos fazer um desses machine frames. Melhor, primeiro de tudo, eu quero fazer uma pressure plate para essa minha porta aqui do lado de fora, para não precisar ficar fechando ela. Então tá. Então, machine frame, ferro e ouro. Eu tenho tanto ferro e tão pouco ouro. Ainda bem que usa mais. Aí vai precisar de mais um ouro, um redstone. Vou pegar mais ferro também. E eu acho que isso aqui já tá bom. Nosso crafting table está aqui. Ok. Vai precisar de um machado, se eu me lembro bem. Aí também vai precisar de vidro. Tem pouco, mas é o suficiente. Vidro vai assim. Ouro aqui, ferro aqui. Ok. Ouro aqui e redstone aqui. Aí isso vai aqui, isso vai aqui. Espera, eu acho que vou precisar de madeira. Deixa eu ver. E preciso de cobre também. Tava quase esquecendo. Cobre. Não tem nenhum? Sério? Nossa. Certeza que eu não tenho nenhum? Nenhum cobrezinho? Uai. Ferro, redstone, tin. Ah, aqui. É porque a cor é um pouco diferente do que eu tô acostumado. Aqui e aqui. Só meu. E é o mesmo esquema do que essas outras máquinas aqui do Thermal Expansion. A gente vai precisar também levar energia para ela com os tubos, com os pipes. Então nós vamos precisar de pipes. Aqui. Acho que vou precisar de mais dois ferros, aliás, mais dois ouros. Vamos fazer um pouco mais esses Golden Conductive Pipes, que são os, que são os melhores. Eu também poderia fazer esses pipes de pedra aqui, só que o de ouro
são mais eficientes. Então, ok, vai ter que vir aqui por trás porque tem uns outros tubos aqui. Opa, quebrei o timer. Ok, vamos passar por baixo também, não tem jeito. E aqui, será que vai ter que ser assim? Opa, não, assim tá muito ineficiente. Esse timer aqui também tá num lugar que atrapalha os esquemas, mas parece que vai ter que ser o jeito. Depois eu faço isso de uma maneira um pouco melhor. Ok, vamos precisar de mais Stone Lisa, né, que eu praticamente não tenho. Eu devo ter um pouco, mas não muito. Então vamos fazer mais. Ok, ligar as nossas engines para começar a dar energia. Ok, e colocar o jeito que a gente quer aqui na Sawmill. A gente quer que tudo que seja processado, que é o vermelho e o amarelo, para ir pro lado esquerdo. Então aqui o lado esquerdo a gente coloca laranja, que é os dois. É, vamos colocar laranja. Então tudo que for produzido vai vir por aqui. E aqui por cima eu vou colocar azul. Opa, azul, porque talvez uma hora eu coloque um hopper aqui. E os outros eu posso desativar. Ok, isso aqui eu acho que é o input de energia. Então energia vai por baixo. Ok, acho que agora tá tudo certo. Já deve estar começando a acumular aqui um pouco de energia, né? Lentamente, porque as nossas engines ainda estão esquentando. Aqui já tá cheio, então deve estar tudo vindo pra cá. Basicamente você coloca a madeira aqui, ela vai sendo processada e gera 5 planks e uma sawmill dust, eu acho que é o nome. Vamos ver em qual velocidade que ela tá indo. Tá indo menos da metade, mas vai gerando isso aqui. E tudo vai vir por enquanto pra esse baú, mas não se preocupem, galera, que depois vou fazer um sistema que separa. Por exemplo, aqui vem só os minérios e aí madeira vem pra um outro baú e tal, mas esses baús não vão ficar aqui por muito tempo, como eu disse. Primeiro de tudo, eu tenho que minerar mais. Principalmente isso, minerar, porque eu tô com falta de diamante. Principalmente, tô sentindo muita falta de diamante, que seria um item muito bom, né? Diamante é sempre bom, principalmente com mods. Então, é isso aí. Eu vou minerar um pouco, e se, quando eu achar diamantes ou coisas do tipo, eu volto com vocês, galerinha. Até agora. Galera, foram uns bons minutos aqui no level 18, na camada 18, procurando diamantes. Eu finalmente achei. Eu vou cavar em volta, principalmente porque eu tô ouvindo barulho de lava, e eu não gostaria que os meus primeiros diamantes, que eu estou suando e precisando tanto, sejam, sabe, simplesmente queimados na lava. Ferro não me importa muito. Então deixa eu pegar esse ferro aqui direto e vamos cavar totalmente em volta desses diamantes, porque eu tô ouvindo barulho de lava e isso me assusta um pouco, né? Porque não é muito bom ver seus primeiros diamantes sendo queimados na lava. Acho que todo mundo uma vez ou outra já teve essa terrível sensação de ver seus diamantes sendo queimados na lava. Então vamos cavar aqui, parece tudo seguro. Então vamos pegar 1, 2, 3, 4, 5, 6. É isso aí, muitos diamantes, galera. 6 diamantes, muito bom. Então, eu vou continuar minerando mais um pouco. Talvez eu vá minerar em áreas mais altas para achar cobre e também estanho. E talvez eu volte. Talvez eu eu vou voltar, mas tô pensando, será que eu minero mais baixo para achar mais diamante, redstone, esse tipo de negócio? E eu acabei de achar uma super ravina, eu tinha até marcado a entrada dela ali. Eu já vi nessa ravina antes, obviamente. Dá pra ver pelas pedras e tal. Mas, não me pui pra lava, maldito. Então eu vou explorar um pouco mais essa ravina aqui. E agora eu volto com vocês, galerinha. Até agora.
Galera, acabei de voltar da mineração e esse é o resultado. Bem satisfatório, eu poderia dizer, né? Vamos primeiramente colocar aqui, né, tudo que conseguimos de minério. Daqui a pouco eu vou mover tudo isso para a nova sala de baús e vai ficar muitos itens no chão e lag, mas não vai ser um problema imediato. Tem muito carvão aqui ainda. Vamos mover essas coisas aqui de madeira que foram pra lá por causa do sisteminha que ainda não está totalmente regulado. Eu não sei porque tem maçãs aqui, mas tudo bem. Agora que eu consegui esses diamantes, primeira coisa que eu vou fazer com ele é uma só, né? Uma, como eu poderia dizer, uma serra. Isso aí, vamos colocar aqui pra minerar o ferro, sei lá, silver eu vou colocar em outro lugar, tin. E por enquanto é isso aí. Silver eu vou colocar na Slag Furnace, que por acaso está aqui no baú. Vou colocá-la aqui. Ok, vamos pegar logo um stack para deixar aqui, ó. Tem mais ferro que eu deixei guardado. Também tem um pouco mais de sei lá o que, ferros. Que eu vou colocar o silver. Ok, tudo certo. Vamos colocar aqui. Tudo está sendo processado, as engines estão começando a gerar tudo e tal, tudo bonitinho. Ok, como eu disse, a primeira coisa que eu vou fazer é uma só com esses diamantes. Então vamos precisar de madeira. Ok, sticks. Se eu me lembro bem, é sticks, ferro e diamantes. Ok, próxima coisa que eu vou fazer é uma diamond drill. Uma diamond drill é uma ferramenta que pode ser recarregada com a energia do Industrial Craft, que serve como uma pá e uma picareta, e ela nunca quebra, ou seja, economia infinita. Mas apesar dela nunca quebrar, ela tem a desvantagem de usar energia, e ela armazena pouca energia. Então eu vou precisar de fazer uma drill para poder minerar, e também vou precisar fazer uma Batpack, que é basicamente uma bateria que eu carrego nas minhas costas, que vai energizar a drill quando ela estiver precisando de energia. Mas para isso tudo, ainda tem mais um problema. Eu preciso de achar algumas árvores de rubber, árvore de borracha, que eu até hoje não achei, porque eu comecei nesse biomazinho aqui uma planície meio com umas montanhas pra lá, umas árvores pra lá, uma floresta pra cá. E então eu não consegui achar até agora. Mas isso não é um problema muito grande, porque nós vamos procurar nesse momento. Antes eu vou dar uma organizadinha no meu inventário, né? Porque não tá aquelas coisas. Tá até bom, mas pode ficar melhor. Por exemplo, guardando esse Shard of Minion aqui, guardar os meus diamantes e esses minérios, as slime balls, e agora sim tá ótimo. Vou pegar 3 rubis aqui, que eu vou fazer uma sickle, que é como se fosse uma foice, que é muito boa pra cortar coisas de árvore, coisas naturais, tipo grama, folhas. Por exemplo, olha esse tanto de grama aqui, você clica uma vez com a sickle, pá, quebra tudo. Não precisa quebrar uma por uma. Aí é bom pra capinar assim, pegar umas sementinhas e tal. É bem melhor do que fazer manualmente. E também funciona com folha de árvore. E é por isso que eu fiz. Pra poder coletar as folhas das árvores, quebrá-las mais rapidamente pra conseguir os saplings e tal. Depois eu vou limpar toda essa área, mas por enquanto não. Porque eu vou procurar deserto eu já encontrei, um bioma de, não sei, esqueci o nome, pântano, é isso aí. Então eu vou procurar, e quando eu achar a galerinha, eu volto com vocês. Até agorinha, galera. Depois de tanto tempo procurando, olha só, tô até com flechas na minha cabeça aqui, e eu até explorei cavernas e consegui muitas coisas, e finalmente estou vendo ali à distância a nossa primeira árvore de borracha. E eu fui matando todos os animais que encontrei no caminho, porque eles não estão tão perto da minha casa. Então olha só o tanto de carne que eu consegui até blaze powder no deserto, que tem uma flor especial do... Nossa, eu podia ter morrido aqui. Olha, cobre.
mas eu não vou me distrair com esse cobre agora. É uma flor especial do Timecraft que ela dropa Blaze Powder. É, você pode conseguir Blaze Powder sem ela, né? Só que ela só spawna em deserto e ela quando ela spawna, spawna pouco. E eu finalmente achei. Eu nem consegui achar um bioma de Swamp, né? Que é o clássico que eu sempre esqueço o nome. E eu já esqueci o nome em português de novo. O pântano. Nem consegui achar. Então, areia, não tô precisando tanto agora. E nem isso, nem isso. Então, vamos ver se a gente consegue sapling. É, eu consegui um sapling. Só dessas poucas aqui. Espero conseguir pelo menos mais um. Oh. Vem cá. Quase afogando aqui. Mais um sapling. Será que foi só umzinho mesmo? Aquilo foi o que eu acabei de jogar. E é, parece que foi só aquilo mesmo. Eu vou cortar ela, porque tá tão longe da minha casa que eu não vou vir aqui nunca mais, provavelmente. Cortar mais um pouco. Mais aquela ali, né? E pronto. Tem mais essas folhas aqui. E foi só um sapling. Ainda bem, né? Melhor um sapling do que nenhum. Então eu vou continuar dando mais uma exploradinha, eu acho. E eu volto pra casa e vamos começar a cultivar um pouquinho de borracha. Até agorinha, galerinha. Ai, galerinha, finalmente voltando pra casa. Tive que até fazer um barco. Tive que até fazer um barco pra chegar aqui mais rápido. Nossa, foi uma bela de uma aventura. Eu deixei as engines ligadas. Isso poderia ser potencialmente perigoso. Olha só o tanto de energia acumulada nesses canos, meu Deus, eu sou louco. Ah, mas agora vamos gastar tudo, já que eu consegui muito cobre. Que na verdade foi a melhor coisa dessa expedição. Porque como vocês puderam ter notado, eu tava em falta de cobre. Ah, pelo menos essas engines, elas gastam muito pouco carvão, então... Cala a boca, esqueleto. Ah, então nem perdi tanto carvão assim. Deixa eu organizar tudo aqui. Ok, vamos repor. E no próximo episódio já estou planejando de fazer um novo sistema para de energia. Vou fazer uma salinha lá embaixo e vai ter um sistema muito top. Ok, isso vai aqui. Não, que flor, que? Isso também vai aqui, isso vai aqui. Tan, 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 tan. Ok. A primeira coisa que eu gostaria de fazer é... plantar essa árvorezinha aqui, né? De borracha e esperar ela crescer. O que pode demorar um pouquinho. Vou colocar aqui. Aqui parece um bom lugar. Depois eu também tenho que fazer uma plantação de trigo, mas isso é simples. Então tá. Entrar na nossa casa. E vamos ter que ligar isso aqui, né? Porque as reservas energéticas já devem estar acabando. Ok, o que mais eu gostaria de fazer? Mais uma fornalha dessas aqui, mais uma dessas Powered Furnaces, porque uma delas eu quero usar para cozinhar os minérios automaticamente, que é essa aqui, e outra eu quero usar para cozinhar manualmente, para não precisar ficar gastando carvão assim, porque com certeza é mais econômico gastar carvão assim do que assim. Então vamos lá, Powered Furnace, o mesmo esqueminha, só vou precisar de bricks. Que não vai ser um problema, eu acho que eu tenho bricks aqui. Não? Sério? Não tenho nem clay? Ah, clay eu tenho. Então tá, vamos aquecer um pouco desse clay aqui, né? Provavelmente a última vez que eu vou usar essa fornalha. Vamos precisar de ouro. Vamos pegar tudo mesmo. Ouro, ferro, redstone, vidro também... Meu vídeo já tá quase acabando. Mas eu, pelo menos o 10 é até aqui perto. O que mais que eu vou precisar? Redstone já peguei. Acho que é só isso. É, só isso. E cobre. Vou pegar esses cobres aqui. Ok, primeiro fazer a machine frame. Nada muito complicado. Depois fazer a reception coil. E agora tem que pegar os
coisinhas aqui, os bricks. Espera mais um pouco. Mais dois. E aqui. A energia tá indo bem. Aqui também. Tudo de boa, tudo se adequando ao seu ritmo. Mais umzinho. Vai. Pronto. Vamos fazer aqui. Duas bricks. Aí. As bricks vão aqui. Machine frame aqui. Isso aqui. Copper aqui. Redstone aqui. Opa, redstone aqui. Powered furnace. E pra colocar energia, vamos precisar de mais de um desses golden conductive pipes. Quebrar aqui. Ah, caiu lá embaixo. Colocar ela aqui. Colocar o tubo aqui. E agora vamos pegar o marble aqui pra tampar e ficar legal. Tudo que essa fanalha cozinhar, eu quero que seja mandado pra um baú por enquanto. Como eu disse, depois eu vou mudar o sistema. Eu vou fazer uma mistura de Buildcraft com Red Power. Aquele sisteminha lá, simplesinho, que eu fiz com o Transposer naquele baú, vai ir pro Beleléu. Mas isso vai ser só daqui a uns dois episódios por aí. Então tá, tudo que for feito, eu quero que vai pra esquerda, isso mesmo. E cima é input. Ok, tudo certo. Recebendo energia. Acho que essas três aqui não são o suficiente, né, obviamente. Mas vai ter que ser assim, porque só mesmo quando eu for pro Nether pra poder melhorar o sistema de geração de energia. Ok. Vamos fazer uma engrenagem. Os hoppers novos do Vanilla, que vão estar disponíveis no 1.5, eu acho que eles são melhores do que esses aqui do Buildcraft. Cabem mais itens, são mais inteligentes, retiram tudo, mas é bem parecido. A única diferença é que não tem esse Stone Gear. A única diferença é que não tem esse Stone Gear, né? E o baú é aqui embaixo, só isso. Na maneira de craftar. Mas eu considero o do Vanilla melhor, porque você pode redirecionar a ponta dele, pode tirar do inventário, mas o Buildcraft foi a ideia inicial. Eu até acho que o Vanilla se inspirou no Buildcraft para fazer o hopper. Então, vamos colocar o hopper aqui. E vamos colocar as nossas carnes. As carnes vão descer. Vão ser preparadas, né? Bem rápido, mas agora vai desacelerar, porque eu não tenho tanta energia assim. E vai tudo vindo pra cá. Então, é isso nos sisteminhas do Thermal Expansion. Tá ficando bem top. Próximo episódio, né, vamos fazer o sisteminha de a sala lá de baixo, vamos ir pro Nether, geração de energia, e talvez no episódio número 5, que vai ser o episódio depois, o próximo episódio, eu vou fazer o Sorting System, que vai separar todos os itens, tudo bonitinho, os minérios, vai mandar para esse baú, as comidas vão mandar para outro baú, na verdade não vai ser para esse baú, porque eu vou mover tudo para cá no próximo episódio, provavelmente. Então, vamos ver como que tá no episódio de hoje, ver se ainda dá tempo de fazer outra coisa. Então, vou lá dar uma checada e até agorinha, galerinha. Até agorinha. Ok, o vídeo tá até ficando grandinho, mas ainda temos tempo para mais uma coisa. Que eu só vou fazer um generator e uma batbox e a diamond drill, que é basicamente para eu minerar tudo. Que no próximo episódio eu já vou ter muita coisa pra gente fazer. A sala de geração de energia, e pro Nether e tal, Sorting System, sala dos baús, e é isso. Então vamos lá, um generator. Vou precisar de refined iron, iron furnace e uma bateria, nada demais. O único problema é a bateria, que eu vou precisar da borracha. Então, pra isso, eu vou usar bone meal na minha árvore de borracha. Ok, cresça, isso aí, vamos cortar as folhas, ok, tá bom assim, mais duas saplings, vou dar um espacinho aqui de dois, e cresça, ok, muy bueno. Já tem bastante borracha, mas eu vou plantar mais algumas. Eu acho que 8 é o número ideal. Cresça. Ah, com essa ciclo é tão mais fácil. Adoro Red Power. Ok. Quebrar folhas é uma beleza com Red Power. E mais uma aqui.
e já está bom para mim. 8 árvores de borracha. Depois eu também vou automatizar o sistema de pegar borracha, mas isso vai ser só lá pra frente. Vamos fazer também algumas tree taps. Umas duas. Organizar o inventário, né? Ok. E colher a borracha. Colher não, né? Retirar. Extrair. Com certeza tem mais. Depois eu ainda tenho que verificar qual dessas. Aliás, se alguma dessas árvores aqui não tem fonte de borracha, que se alguma delas não tiver, aí eu corto e planto outra, né? Porque uma árvore de borracha sem fonte de borracha é um desperdício de espaço. Caiu ali, 21 ou 22, 21. É, eu tô sentindo que alguma dessas não tem, mas isso eu tenho que verificar depois. Ok. Isso aqui já vai dar pra gente. Também acho que vou fazer um extractor, vamos ver. Extractor. Pam, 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 pam. É, também dá. É, dá de boa. Eu vou precisar de mais ou menos isso aqui mesmo, de borracha. Pra começar. As carnes já estão prontas, nunca mais vou passar fome. Ah, vamos colocar as borrachas aqui. Isso aqui ainda tá trabalhando porque foi realmente muita coisa. Ok, a borracha já está sendo processada. Num ritmo bem rápido. Que eu gosto. Tchan, vamos dar uma organizada aqui. Ok. Tchan, tô tentando raciocinar aqui. Vamos precisar de ferro, de cobre. Já tem um pouco aqui, mas vou pegar um pouco mais. Vamos precisar de também. Qual é o nome? É. Vamos ir pegando o que a gente precisar depois. Que aqui também eu vou colocar 42 ferros, que vai sendo, que vai virar ferro refinado, né? Pegar essa borracha, fazer alguns fios encapados. Tchan, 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 tchan. Vou precisar de tin também, é isso mesmo. Eu tava sentindo que tava faltando alguma coisa. Tin. Ok, o tin vai assim. Vamos fazer umas 7 baterias. Ah, mas vamos fazer 6 por enquanto. Que eu ainda não tenho os cabos suficientes. Ok, 6. Eu vou precisar de mais pra fazer a Batbox e a. E a Batpack. Ok. Mais um pouquinho só. Vamos lá, engines. Vão. Energia. Isso. 8, e agora vem os ferros. Ok, é isso que a gente tem de borracha por enquanto. Ok. É isso que dá pra fazer. Vamos começar com o gerador. Ok. Primeiro precisamos de cobblestone. Fazemos uma fornalha. E a transformamos numa fornalha de ferro. Aliás, já tem fornalha de ferro aqui, o que eu tô pensando? Tinha até coisas dentro dela. Ok. Fornalha de ferro aqui. Vamos precisar agora de 3 desses refined irons. Que vão aqui. Aqui e aqui. E na. Ah, malditos IDs diferentes. E gerador. Eu vou mover essa cama de lugar aqui. Vamos colocar lá no segundo lugar temporário, né? Que vai ser aqui. Porque no final eu vou fazer até um quartinho pra mim. E essa sala aqui eu ainda nem comecei a decorar, mas eu acho que não vai dar pra decorar muito, né? Porque todos os cantos tem lugares, todos os cantos tem alguma coisa. Tava pensando em fazer umas pilastras, só que eu acho que isso não vai acontecer. Então agora vamos fazer uma batbox. Certo, nada muito complicado. Assim, assim e assim. Batbox. Na verdade eu quero esse gerador assim, dessa maneira, com a batbox para esse lado e o gerador aqui. Como eu já falei, a batbox ela pode receber energia de todos os lados, mas ela só pode emitir de um lado. E esse lado é marcado por esse sinalzinho aqui, essa bolinha.
Vamos colocar um stack de carvão ali. E vamos fazer o extractor. Extractor. Nada complicado. 4 T-taps. Meu inventário já tá virando uma bagunça geral. Já tenho uma inteira aqui. Vamos fazer mais 3. Ok. Pronto. Agora vamos ali pegar ferros refinados. Agora vamos aqui fazer uma machine block. E um circuito integrado. Eu acho que esse é o nome. Circuito alguma coisa, electronic circuit, isso mesmo. Agora, se me lembro bem, é assim. Extractor. Pronto, fiz tudo em velocidade recorde. E tudo vai sendo armazenado na Batbox, de maneira semi-econômica, mas ainda desperdiçadora. E é isso aí. Vamos fazer agora finalmente a nossa drill. Aqui. Drill. A mining drill. Cadê? Vamos começar com a mining drill. E depois fazer um upgrade para a diamond drill. Precisamos de mais uma dessas baterias e mais de mais um desses circuitos. Mais cabos. Ok, vai dar para fazer um circuito. Ler circuito. Ler bateria e ler ferros refinados. Pronto, agora vamos fazer o upgrade. 1, 2, 3, deixando-nos com apenas um diamante, mas não se preocupem porque eu vou achar mais. Então, tararam, diamond drill. Agora nós precisamos de mais borracha. Vocês podem estar vendo, né? Você acha que eu tô tentando fazer isso? Tô tentando fazer isso o mais rápido possível. Ok. Alguma dessas borrachas já voltou? Acho que não. Então vamos ter que fazer isso de uma maneira um pouco diferente. Vamos pegar as madeiras da árvore de borracha. Que eu guardei aqui. Não. Então eu guardei aqui. Ah, não. Tá no meu inventário. Só colocá-las no extractor. E ele vai começar a fazer a sua mágica super hiper mega lerda. Para gerar borracha. Mas não tem problema. Por enquanto eu vou demonstrar carregando no gerador. Porque você tem a opção de carregar a sua drill ou no gerador. Aliás, ou na batbox ou no gerador. É, eu carreguei na batbox. Mas também dá para carregar no gerador se você colocar aqui. Então, ela é igual uma picareta e uma pá. Ó, ela quebra tudo na velocidade de uma picareta de diamante. Eu acho, talvez até mais rápido. É bem rápido. E ele também funciona com terra. Isso é o mais legal. Você não vai precisar de uma picareta e uma pá. Você só vai precisar de uma drill. Viu? É muito rápida. Mas o problema é que só a drill, ela perde energia muito rápido. Essa barrinha verde é energia. E você já deu pra notar que ela perdeu um tanto considerável de energia só nisso aqui que eu demonstrei. Então para isso nós temos que fazer uma batpack. Que é uma bateria que vai nas suas costas. Esse aqui. Infelizmente ela usa muitas baterias. E nós não temos tanta borracha assim. E eu agradeceria se o extractor fosse mais rápido. Vamos esperar mais algumas borrachas. Mais uma, por favor. Obrigado. Na verdade eu vou precisar de mais... É, 4. Tá perfeito, perfeito, perfeito. Vamos pegar mais um pouco de copper. Fazer um pouco mais de fios. Beleza. Perfeito. Agora isso vai aqui. Os tins vão aqui. E a redstone vai aqui. Pronto. 6 baterias. Vai ficar uma de reserva ali para fazer outras coisas mais tarde. Baterias são bem úteis. O problema é que eu gastei muito tin. Agora eu vou precisar de fazer mais um circuito. Nossa, eu vou precisar de esperar mais 6. Vamos ver quanto tinha eu ainda tenho. Ah, ainda tenho muito. Tenho 3 stacks. Ainda tá ficando mais aqui. Ainda tem mais coisa? Tem. E aqui? Não.
Então eu vou esperar essas borrachas, vou esperar crescer lá e agora eu volto só para terminar esse episódio, galerinha. Até agora. Ok, tenho tanto perfeito de borracha. Vamos lá, fios, borracha, fios encapados, circuito eletrônico. Opa, agora sim. Então, circuito eletrônico aqui, baterias aqui e eu vou precisar de um tin que eu guardei. Vem cá, tin. O ruim desse modpack é que o tin e o cobre, que é o cobre e o estanho, né? Eles só spawnam bem alto na super. Eles só spawnam alto, não baixo no nível de diamantes. Então, quando você está procurando diamante, você não acha cobre e tin. Você cobre e estanho. Você só acha diamante, ferro, carvão e outros minérios doidos aí. Mas você não acha cobre e tin. Cobre e estanho. Que eu sempre falo cobre e tin por motivos desconhecidos. Eu acho que é porque soa melhor. Então, às vezes você tem que minerar um pouco mais alto, lá pro level 40, 50, 30, pra achar cobre e tin. Viu? Falei de novo, cobre e estanho. E é meio chato isso, né? Mas eu tô com umas reservazinhas boas de cobre e estanho. E depois ainda vou minerar ainda mais na superfície, com essa minha super drill. E agora eu vou explicar como que é a Batpack. A Batpack ela pode armazenar 60 mil EU, o que é mais até que uma Batbox, o que faz sentido porque ela usa 6 baterias e cada bateria armazena 10 mil. E o mais legal dela é que você pode colocar nas suas costas e ela vai energizar todas as suas ferramentas. Olha só, aparece aqui a tititi, parece uma mochila. Então você pode colocar no gerador ou na Batbox para carregar. Vamos precisar de mais carvões aqui. Ok. Carregando, carregando. Ela demora um pouquinho para carregar, mas vale a pena. Depois eu vou upgradear essa Batbox para um MFI. Só que isso vai demorar um pouco também, que armazena muito mais energia e vai carregar a Batbox em um instante. E olha só. Você coloca ela nas suas costas e tá vendo que a drill não tá totalmente carregada? É só você quebrar um bloco e pá, ela tá carregada. E aí, enquanto você quebra os blocos, a energia dela não vai diminuir, a energia da Batbox vai diminuir. Aqui eu acho que eu vou deixar um espaço de 3 no muro pra poder, sabe, passar fios, esse tipo de coisa. Mas isso eu penso depois. Então, ao invés de tirar a energia da Diamond Drill, que só consegue armazenar 10.000 EU, eu tiro a energia da Batbox, que consegue armazenar 60 mil. Vamos ver se esse aqui tá alinhado. Tá aqui, beleza. Então é isso, galerinha. Já fiz muita coisa hoje. Consegui fazer a Batbox. Comecei aqui com Industrial Craft. Peguei a árvore de borracha. Explorei o mundo. E tamo indo muito bem nessa volta aqui pra série. E próximo episódio, como eu disse, sistema de geração de energia lá embaixo. Sala dos baús aqui, muitas coisas legais, e pro Nether, pegar lava, fazer coisas que eu já disse. Então, é isso, galerinha. Muito obrigado por ter assistido. Se você gostou, clique ali no gostei. E se você tiver gostado muito e quiser ajudar, adiciona os favoritos. Se você for novo no canal, é só se inscrever para continuar recebendo os nossos vídeos. Então, é isso, galerinha. Até o nosso próximo vídeo e Runners. Tchau, galera. E...